forte. Pessoal, por contraste visual, protesto é número 5. Bom, a gente espera que o ato transcorra tranquilamente, né? Ao contrário do que aconteceu no outro ato. Espera que a polícia colabore aí para que o ato aconteça com tranquilidade, que ele tenha seu começo, meio e fim. E é isso. Idiota do caralho. Quebra o pau, gente. Quebra o pau. Vou mirar só nele. Atenção, pelotão! Aí, cobrador, pra você aí, ó. Dança, andade, dança até o chão. Aqui é o povo unido contra o aumento do fusão. Cordão, vem, pega aí, ó. Na frente da prefeitura, quando está sendo feita uma projeção na parede, um grupo de manifestantes soltou rojões em direção à tropa. E a tropa teve que agir para fazer a dispersão. Eles começaram. Não teve o que começar. As pessoas estavam cantando slogans, batendo palma, estava tendo o pessoal da fanfarra. E aí, de repente, eles pegaram os escudos, o pessoal do choque, e aí eles foram pra frente e começaram a jogar bomba e atirar. E é isso. E se alguém escrever, falar que isso foi um confronto? É cínico, covarde, canalha, sem caráter, porque... isso não é um conforto. Você tá bem? Ó, vai pra lá, onde estão as mulheres brigadas ali, ó. Porra, mano. Vou de boa. Ô, fica de olho aqui, ó. Assim que eu voltei, o ato tinha dispersado, tinha uma menina desacordada na frente da prefeitura. Eu juntei com o pessoal, a gente acudiu ela, tentou socorrer. Ela estava sufocando, ela estava com dificuldade de respirar. Alguém tá com flash aí? Acende flash, Certo. Moça, você consegue responder? Responde, moça. Eles vieram pra cima, a gente tirou ela do chão, veio eu e mais duas pessoas, tentamos passar pela barreira da polícia. A gente pediu, pelo amor de Deus, pra eles deixarem a gente passar com ela, pra gente tirar ela dali da zona de perigo. Eu também não vou me arriscar demais a revirar ela pra ver se tem machucado em algum lugar, mas ela parece que tá sufocando. Ele vai precisar tirar ela daqui. Dois rapazes segurando a menina desacordada na frente deles. Essa distância. E eles pegaram o gás de pimenta, jogaram no nosso rosto porque não queriam deixar a gente passar e, consequentemente, acertaram no rosto de uma menina desacordada. Exatamente isso que essa polícia fez. Se as pessoas reagiam, nós tínhamos que usar técnicos para imobilizá-los. Obrigado.